poder que vem lá do alto, o teu poder pra vencer o mal. Em teu poder está nossa esperança. Concede o teu.
que eu respirar, cada vez que eu acordar, faz o teu querer em mim. Toma o meu coração e toda a minha alma, eu vivo só pra ti. Sempre que eu respirar, cada vez que eu acordar, faz o teu querer em mim. Toma meu coração e toda minha alma, eu vivo só pra ti. Sempre que eu respirar, cada vez que eu acordar, em nossa voz.
Ele nos rendemos, é tudo por Ele, tudo por Ele, a Ele a glória e para sempre. Bom dia, querida igreja, e para todos que estão nos assistindo, tenham um feliz sábado e sejam bem-vindos a mais uma Escola Sabatina. Oi, Vivi, e aí, como você tá? Como foi a sua semana? Como você tá? Sempre alegre, sempre alegre, é um dever do bom cristão. E você, Sara, como foi a sua semana? Grande alegria inundou meu coração ao descobrir que Cristo logo vai voltar. Nossa, Sara, que alegria saber que Cristo vai voltar para buscar a gente. Sabe por quê? Sim, Cristo me amar. Sim, Cristo me amar. Sim, Cristo me amar. A Bíblia assim o diz. Vamos orar? Querido Deus, muito obrigado, Senhor, por ter nos dado um despertar feliz no seu santo sábado. Estamos aqui na sua casa de oração para invocar o seu santo nome. Queremos te pedir agora que o Senhor venha derramar ricas bênçãos sobre a nossa escola sabatina. Que nós possamos titular a lição, que nós possamos preencher o nosso coração com o seu Espírito Santo. Perdoa os nossos pecados, fique com cada um que está aqui na igreja e o que está em casa também. É isso que eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém. Informativo Mundial das Missões. Volta para casa. Na juventude, Alfonso fugiu da guerra civil da Libéria, embarcando em um trem para Guiné. Apesar de ter sido criado em uma família adventista, no novo país ele largou os princípios de Deus. Alfonso virou traficante, aplicava golpes e ainda lavava dinheiro. Entretanto, queria sempre mais dinheiro. Em busca de novas oportunidades, ele se mudou para o Senegal e lá também vendeu drogas, enganou as pessoas e lavou dinheiro. Alfonso fez isso ainda em outros 5 países, e em cada um deles ganhava muito dinheiro para manter uma vida extravagante. Mas na Indonésia, a sua consciência começou a pesar, e ele desejou voltar a obedecer aos caminhos de Deus. Então Alfonso largou sua vida de crimes, passou a trabalhar como jardineiro e encontrou uma igreja adventista para frequentar. Os membros dessa congregação o ajudaram como puderam e até restabeleceram o contato dele com seus pais. Alfonso ainda se casou neste período. Entretanto, logo voltou a vender drogas, aplicar golpes e lavar dinheiro. Mas algo estava diferente. Ele se pegava pensando em Deus. E então, certo dia, em uma livraria, encontrou uma Bíblia. A Bíblia estava aberta em Eclesiastes 1:2, que diz: tudo é vaidade. Ele percebeu que sua vida era cheia de vaidades. Em 2006, em busca de uma vida mais simples, ele voltou para a Libéria com sua esposa. E lá os dois entregaram o coração a Jesus e foram batizados na Igreja Adventista. Atualmente, Alfonso trabalha como madeireiro e sua esposa vende mantimentos em frente de casa em Buchanã. Alfonso ama compartilhar seu testemunho, mostrando que Deus perdoa a todos, basta aceitar a sua graça.
Parte da oferta do trimestre irá ajudar na construção de uma nova escola de ensino fundamental em Buchanã, Libéria. Alfanso e muitas outras famílias desejam enviar seus filhos para essa escola adventista. Por isso, sejamos liberais. Bom dia a você também que está em casa, para juntos nós desfrutarmos, né, de mais uma lição maravilhosa que tivemos essa semana. Nós juntos estudamos a lição número 3, né, durante toda essa semana, olhando as pessoas pelos olhos de Jesus. Lembrando a você que durante todo esse trimestre, o foco dos nossos esforços de estudo estão em cima do tema central, que é fazendo amigos para Deus, a alegria de participar da sua missão. Tá? Então, durante todo esse trimestre, nós vamos estar debatendo, estudando, aprendendo como melhor levar o Evangelho às pessoas. Dessa vez, aprendendo a lição do nosso mestre, olhando as pessoas pelos olhos de Jesus. Como Jesus olhava as pessoas e como ele se aproximava delas é um pouquinho do que nós vamos conversar hoje. Lembrando que esse assunto nós já estudamos durante essa semana. Vou dar o bom dia aqui ao Vitor, que está aqui à minha direita. Bom dia, tudo bom? Seja muito bem-vindo, viu? Obrigado. Prazer estar aqui. Ah, rapaz, é bom demais a gente poder desfrutar desse momento, né? Seja muito bem-vindo, Vitor. E a Martinha, hoje aqui à minha esquerda, também seja muito bem-vinda, minha irmã. Muito obrigada. Que Deus a use também, como Amém. Tem usado para nos ajudar, tá? Eu vou pedir ao Vitor que leia para nós o verso para memorizar, que esse verso é aquele áureo, o principal tema da lição. E eu gostaria que, por gentileza, você lesse para nós esse momento. E se já quiser fazer algum comentário inicial, fique à vontade, Vitor. Perfeito. E o verso começa assim, dizendo: e disse-lhes, vinde após mim e eu vos farei pescadores de homens. Mateus 4,19. Convite de Pedro, de Jesus, exatamente. Aos discípulos, né, aos primeiros discípulos, Pedro, André, Tiago. Estavam ali na sua profissão, exatamente, pescando. Como pescadores. E é interessante, porque a gente começa, e a gente vai estudar mais para frente, sobre a influência de uns discípulos, de um dos discípulos, né, na questão de levar o Cristo às outras pessoas, mas como que Cristo fez com que cada um fosse realmente um pescador de homens, fazendo eles levar a mensagem de Cristo a todas as pessoas. Mesmo que às vezes, algumas vezes atrapalhada, mas ainda conseguiam de alguma maneira levar Cristo. Sim, na verdade assim, Jesus como mestre estava guiando eles e não era assim, vai e faça. É vem, segue-me, vocês vão ver como é que eu faço, né? Então, ensinava pelo exemplo, né? Começava ensinando pelo exemplo. Sim, vou passar aqui para a Martinha também essa parte dos pescadores de homens, porque esse convite não ficou preso ao passado, para pescadores literais. Esse convite foi estendido a toda a raça humana daqueles que aceitaram Jesus como Salvador, inclusive a nós no século 21 aí, né, Martinha? Sim, porque na verdade, quando Jesus veio, ele já veio com a intenção de deixar o exemplo dele para nós. Quando ele convida os discípulos e diz assim, siga-me, para vocês aprenderem, como você acabou de colocar, para que eles aprendessem a fazer como Jesus fazia, a olhar como Jesus olhava, a agir como Jesus agia. Tinha um modelo, né? Tinha um modelo. Sim, ele se mostra como o modelo que os discípulos seguiriam. E hoje, quem são os discípulos de Jesus? Justamente. Somos nós. Justamente. Então, nós somos esses discípulos convidados a seguirmos o exemplo de Jesus. Então, aqui na lição, sabemos que Jesus foi o mestre por excelência e ele vai deixar muitas dicas e muitos exemplos para nós nessa manhã. Bom, na parte do domingo aqui a gente viu a questão do segundo toque. Esse foi um dos milagres que Jesus operou em duas etapas. É interessante a lição ter colocado isso, porque eu particularmente não tinha parado para pensar, Vitor, nesse detalhe, né? Nessa e sabe o que eu achei interessante? Que outras pessoas, várias pessoas, perguntaram durante a semana, como assim? Exato. O que significa esse segundo toque? Inclusive, Martin, eu vou compartilhar minha visão do porquê que Jesus deu dois toques, ou curou em duas etapas, mas eu quero ouvir vocês também nesse sentido, né? Diz aqui que existem aproximadamente 25 milagres distintos realizados por Jesus, e metade deles foi feito, influenciado por outras pessoas, ou seja, não foi diretamente aquela pessoa que foi até Cristo, alguém levou aquela pessoa até Cristo como que um intercessor por ela, né? E nesse momento aqui da lição, a gente viu um grupo de pessoas, não sabe quantas, que levaram esse cego até Cristo e rogaram a Cristo pela cura, ou seja, não foi propriamente o cego que
tomou a iniciativa, até porque ele tinha debilidade para isso. E é interessante isso. Agora, porque... Vitor, como que fica essa questão, então, da nossa iniciativa de levar outras pessoas a Cristo, né? Perfeito. É interessante essa questão, justamente porque quando a gente olha a maioria dos milagres, sempre foram alguns amigos, alguns familiares que levaram a Cristo. E quando, não está na lição, mas eu lembro justamente daquele paralítico que foi descido pelos seus amigos assim, pelo telhado. Arrancaram o telhado? Arrancaram o telhado e colocaram. Imagina a dificuldade, né? Exatamente, a dificuldade de você levar uma pessoa por um telhado, que justamente provavelmente era feito de barro, ou seja, um material não tão forte quanto, né, o concreto de hoje, o tijolo. Mas ainda, eles conseguiram levar ele, tirar a telha e baixar ele para que Cristo pudesse, Cristo pudesse curar ele. Mas interessante é que muitas das vezes não é nem a pessoa que vai ser curada que tem a fé, é os seus amigos. E isso influencia a gente hoje como igreja, porque por mais que nosso amigo, nosso visitante não tenha tanta fé assim em Cristo e tudo mais, mas pela minha fé e talvez pelo meu exemplo, eu posso trazer essas pessoas a Cristo também, fazendo com que elas sejam curadas tanto da enfermidade, talvez física, mas também da enfermidade espiritual. Como se a gente fosse uma ponte, né? A gente liga essas pessoas que não conseguem por seu esforço pessoal, já estão debilitados espiritualmente, e a gente faz aquela ponte entre Cristo e a pessoa, para que ela possa então ter esse flash de esperança, né, para poder ter esse contato com Cristo. E aí, Martinha, a importância, como o Vitor bem colocou, gostei muito do comentário do Vitor agora, a questão de nós sermos essa pessoa que possa iluminar o caminho de alguém, mesmo essa pessoa não tendo fé suficiente para isso. Eu não sei se o cego aqui estava acreditando. Inclusive, parte do meu comentário na resposta do porquê desse toque em duas vezes, nessa cura em duas vezes, é justamente, quem sabe, para que Cristo mostrasse para ele: olha, eu comecei e posso terminar. Como quem diz, quer que eu continue? Né? Então, porque ele começou a ver ali as pessoas como em forma de árvores, né? Eu acho, por esse comentário, que aquele cego não era um cego de nascença. Porque se ele fosse, ele não nem saberia o que era homem nem o que era árvore. Né? Então, a impressão que passa é que ele adquiriu essa cegueira, e aí deve ter perdido a fé, e foi crucial aqui os amigos nessa história. Os amigos o levaram até Jesus, porque os amigos acreditavam que Jesus poderia curá-lo, diante da incredulidade, diante da fraqueza, da pouca fé dele, que é o que a gente imagina, porque uma pessoa debilitada, normalmente, ela não tem forças para procurar socorro. Muitos estão querendo até desistir, né? Então, quando a gente está também debilitado na fé, a gente tem dificuldade em se aproximar de Jesus. Agora, quando fala assim, o segundo toque, a gente vê ali também uma ação de amor de Jesus. Porque uma das situações assim, que a gente comentou e que traz um comentário para a gente, é o fato de que quando uma pessoa entra num ambiente, ele está num ambiente escuro e de repente clareia de uma vez, a gente fecha os olhos rapidinho assim, porque a luz incomoda. Aquele homem estava cego há muito tempo, né? Então Jesus faz esse milagre para que ele clareie um pouquinho, ele perceba, ele se acostume com aquela claridade, e aí depois então ele faz a segunda, dá o segundo toque. Então Jesus mostra aí o amor dele por aquela pessoa. E talvez alguns de nós precisemos disso, desse segundo toque do Senhor. Ele nos chama, ele nos mostra o caminho, mas a gente está tão debilitado que a gente não tem força para dizer, estou pronto, né? E então ele vem através do Espírito Santo e nos toca novamente, forma, e nos chama outra vez. De forma carinhosa, às vezes passo a passo, mas a intenção é que nós o aceitemos, né? A gente precisa de um segundo toque para a gente ver melhor o que está acontecendo ao redor. Sim. E essas pessoas que ele via como árvores, né? Eu fiquei pensando, mas como assim ele vê as pessoas como árvores? Árvores que andam? Quer dizer, são pessoas que estão ao nosso redor e a gente não vê valor nelas. Não vê o real valor dessas pessoas. Então a gente precisa desse segundo toque para a gente ver quem está ao nosso redor de verdade. Ou seja, pelo que você colocou aí, pode ser que nós, cristãos, sejamos cegos espirituais por não enxergar nas pessoas o valor que elas têm, que Cristo quer que a gente enxergue. Exatamente. Exatamente. Jesus, ele espera que a gente veja por inteiro. Verdade. Aquele cego viu pela metade. E aí ele falou, você precisa ver tudo. Muito bom. Obrigado, Martim. Ô, Vitor, acontece isso mesmo com o cristão? O cristão, muitas acontece. Vezes, ele olha para a pessoa e fala, isso aí não tem jeito mais não, isso aí... Eu não vou nem perder tempo com essa pessoa, porque
Igual aconteceu na parte segunda-feira da questão da lição de aceitação, a mulher samaritana, para muita gente aquela mulher deveria ficar no seu esquecimento ali, né, cuidando da sua vida com seus 5 maridos que já teve. Para os discípulos especialmente. Isso, né? E aí, Vitor, isso acontece no seio da igreja hoje, né? Levanta a pergunta para ti. Com certeza. E antes dos descasos, o pior que a gente vê em alguns cristãos, não é nem o descaso com as pessoas ou ignorar essas pessoas, mas é negar o Cristo a elas. Como assim? É só a gente acessar uma rede social hoje, a gente sabe como que é, de vez em quando é um antro de podridão. Tem coisas boas, obviamente, mas se a gente for olhar a maioria dos comentários ou repercussões que dá, até os próprios cristãos são influenciados pela, vamos dizer assim, pela maldade do mundo, né? E começa aquelas críticas, negando o próprio Cristo às outras pessoas. E me lembra o episódio da mulher, a mulher cananeia, em que ela foi pedir uma cura, a filha dela estava demoniada, e ela foi pedir com Jesus. E os discípulos falaram, não, enxota essa mulher daqui, Senhor, tira essa mulher daqui de perto de nós. Para quê? Ela não é judia, ela não é uma mulher judia, ela não é uma pessoa que merece a sua salvação. Enquanto muitas vezes nós também fazemos essas coisas, nós enxotamos as pessoas de Cristo, talvez não com palavras, mas pelo nosso exemplo. Sim. E continuando da mulher samaritana, é incrível, porque como que Jesus age de maneira certeira? Porque se a gente, o comentário da lição trouxe uma coisa que particularmente não, eu não sabia, tem a ver com a questão da cegueira do homem lá do cego de Betsaida, que eu não sabia também, mas a respeito da água em Samaria, porque ela é considerada um presente de Deus. Sim. Era uma coisa sagrada. Então, você negar água a um viajante cansado, eles consideravam uma ofensa ao próprio Deus. Então, Cristo já sabia disso. Uma coisa gravíssima, né? Exatamente, uma coisa gravíssima. E Cristo, em sua infinita inteligência, chegou lá e falou assim, olha, eu quero um pouco de água, vamos conversar agora. Então, ele trouxe... Foi uma excelente abertura de conversa. Exatamente. E é uma das coisas que eu, particularmente, às vezes eu tenho dificuldade também. Eu preciso de uma sabedoria mais de Cristo, para chegar nas pessoas, para conversar com elas de uma maneira que seja abertamente. Esse start, né, para a gente conversar com pessoas, no caso, a mulher samaritana era desconhecida, né? Mas esse start, a gente precisa de sabedoria de Cristo mesmo para conseguir. Uma coisa que eu quero, inclusive, reviver, Vitor, um exemplo que você deu aqui, que foi da cura daquele paralítico que foi sobre o telhado, e das pessoas que às vezes... É, que eu te fiz a pergunta, as pessoas que às vezes atrapalham, né, no seio da igreja. Você percebe que ele só teve que ser colocado pelo telhado porque tinha uma multidão de gente ao redor daquela casa atrapalhando ele ir pelos meios normais. Então eu fico imaginando, será que muitos de nós, muitas vezes, não é parte dessa multidão em que para que aquela pessoa pudesse ir normalmente a Cristo, de forma tranquila, chegando até ele, nós muitas vezes somos esses que impedem ou atrapalham essa pessoa chegar até Cristo? Eu diria mais, se fossem só as pessoas que impedissem a Cristo, não estou pegando o pé da igreja, estou falando de mim mesmo na questão, eu me vejo às vezes até como um fariseu, na questão espiritual, porque eu falo do Cristo, eu prego o Cristo, mas a minha vida na hora de falar do Cristo para as outras pessoas é às vezes completamente nula, porque minha experiência na hora de mostrar as pessoas a Cristo, às vezes pode ser falha, e isso eu estou falando de mim como cristão. Às vezes eu posso tentar pregar as pessoas a Cristo e tudo mais, mas vivo tanto um legalismo, às vezes, a gente vive um legalismo, às vezes, de falar assim, ah, não, tem que ir para o sábado, por que eu tenho que ir para a igreja no sábado? Porque é sábado ou porque é um mandamento de Deus? E a questão é que, às vezes, vive tanto no costume, como os legalistas fariseus, que a gente esquece que, realmente, o Salvador é Cristo. A pureza do Evangelho, né? A pureza do Evangelho. Eu vou passar para a Martinha agora uma pergunta, que é a seguinte. Martinha, aqui, depois a própria mulher ficou espantada por Cristo ter se aproximado dela, ela fala assim, mas o senhor é judeu, eu sou samaritana, o senhor está alguma coisa errada. Os discípulos, quando chegaram das suas compras no mercado também, olharam e falaram, Jesus conversando com uma mulher sozinha, e aquela mulher não é judia, tem alguma coisa errada. Martinha, tem preconceito nessa história, né? E a gente, nos nossos dias, também olhamos algumas pessoas e tentamos ali dizer, não, esse é tão pecador que eu não posso me aproximar. Tem lição para nós nesse sentido também, não tem? Sim, a questão da aceitação, de aceitar o outro como ele é, né? Na sua condição. E de olhar, né, para a pessoa da forma como Jesus espera que a gente olhe. Que a lição, ela veio para nos chamar essa atenção, né? Olhe para o outro como ele é e saiba que Jesus olhava e não se prendia à primeira impressão. Jesus olhava o que a pessoa poderia vir a ser. Quando ele se aproximou da mulher samaritana, ele sabia que os samaritanos eram inimigos dos judeus, e isso já vinha de muitos anos, por causa de uma briga entre,
entre reis no passado, né? Entre governantes, entre eles lá. E aí, quando é, a partir dessa briga, eles se afastaram, se tornaram rivais e se sentiam superiores aos samaritanos. E algumas pessoas têm um problema de falar assim, bom, eu já conheço Jesus, então já estou salvo e eu sou melhor que o outro. Né? E não vê que o outro tem a possibilidade de ser salvo. O que Jesus quer nos chamar a atenção em relação à mulher samaritana é o que Jesus viu nela, a possibilidade de levar o evangelho para os outros samaritanos, de apresentar Deus para os outros, e foi o que ela fez. Né? Quando ela conversou ali com Jesus, os discípulos chegaram e se assustaram por causa dessa rivalidade. Mas eles aprenderam a lição, porque ela saiu da presença de Jesus e foi falar para a família dela. Ou seja, da parte de Cristo, Martinha, não tinha acepção de pessoas, não tinha esse grupo preferido ou aquele grupo preferido. Qualquer como não pessoa, tem até hoje. Como não tem até hoje, perfeito. Qualquer pessoa que tivesse um pouquinho que seja aberta a ele, ele entrava porque ele sabia que aquilo era um lugar onde ele poderia, quem sabe, transformar. A gente falou sobre o endemoniado de Gadareia na lição passada, e a gente viu a coisa fantástica que ele fez na região dele. Imagina o que aquela mulher fez também com os seus familiares, dentro da sua cidade. E a Bíblia relata que ela apresentou para a família, convidou para que seguissem Jesus. Era o Messias, né? É, ela convidou eles para seguirem a Jesus e eles aceitaram. E eles aceitaram. Quer dizer, ela foi e falou para quem estava perto dela, os dela. A gente não pode ser irmãos, né? Você que me ouve em casa, a gente não pode ser como Jonas, né? Jonas não queria ir para Nínive porque sabia que Deus ia perdoar os ninivitas, né? Ah, não, eu não vou, Senhor, porque o Senhor é muito bondoso. Não, irmãos, a gente tem que ser, né, assim como Cristo, desejar que todas as pessoas sejam salvas. Ainda continuando um pouquinho, ainda tem bastante coisa para a gente falar, apesar do tempo curto. Na parte desta feira a gente viu a questão da gente começar por onde a gente está. Há muita gente, né, que ainda acha que pregar o evangelho é viajar o mundo, né? Ser evangelista e ir para outros países e tudo mais. Isso faz parte da pregação do evangelho, graças a Deus que a mensagem chega a outros países. A questão é que quando a gente olha para a vida de Cristo, ele estava constantemente preocupado com pessoas próximas. Ele não precisava andar muitos quilômetros para poder, agora eu vou pregar o evangelho. Por onde ele andava, ele via oportunidade para pregar. Inclusive, aqui tem três relatos, né, de situações onde ele pregava para pessoas que estavam próximas. E mostrando aqui a situação de André, que atingiu pessoas perto dele. E que essas pessoas foram simplesmente Pedro, né, um homem que ficou fantasticamente reconhecido na vida cristã, né, como um discípulo, um apóstolo maravilhoso. Teve também a questão aqui dele ter reconhecido aquele momento da multiplicação de pães e peixes, né? Olha o detalhe de André cuidando de situações que estavam próximas dele. Não precisava ir muitos quilômetros longe. E aí, Vitor, a gente muitas vezes não perde a oportunidade por não ter um olhar focado em pessoas próximas da gente, né? Muitas vezes pessoas que a gente, se a gente tivesse um pouquinho mais de, como é aquela palavra? É, perspicácia, né? Alguma coisa assim que, o tato, né? A gente poderia, quem sabe, atingir o nosso vizinho que está aberto e a gente fica assim, hã? Será que a gente não poderia melhorar nesse aspecto também? Sim, mas também não só os vizinhos, mas a família. Tem uma principalmente história, a família. Principalmente a família. Tem uma história já antiga, bastante, de um senhorzinho que sempre que chegava na escola sabatina e perguntava quantos eram os estudos bíblicos, ele sempre respondia 5, 4, tudo mais, alguma coisa assim. E o povo ficava assim, mas a gente nunca viu ele saindo de casa, mas um dia foram visitar ele e todos os sábados ele dava estudo bíblico para os seus 4 filhos. Então, às vezes, não é nem questão de, eu vou evangelizar lá fora, vou ser um pastor Luiz Gonçalves da vida e tal. Não, eu posso simplesmente fazer o trabalho de Cristo na minha própria casa, na minha família, com os meus filhos, com a minha esposa, ou o que for. E fazendo isso, eu já estou trazendo pessoas a Cristo. Agora, com os meus vizinhos, com as pessoas mais próximas de mim, é mais importante. Inclusive, a gente tem que ter aquele, como você falou, o tato, mas eu penso que, na realidade, muitas vezes a gente não ouve a voz do Espírito Santo. Por quê? Porque, como Cristo, a gente pode estar caminhando na rua. Muitas das vezes, eu tive várias experiências lá na cidade de Sinop, no Mato Grosso, onde eu estudava. E uma dessas que eu lembro, que foram assim, marcantes, um senhor estava voltando do pequeno grupo, à noite, na sexta-feira à noite, e geralmente eu toco violão, brinco, não sou tão bom, mas eu brinco.
E geralmente eu tocava pro pessoal do pequeno grupo. E um senhor, né, já tava bêbado, bebendo lá e tudo mais, falou assim: ô, vem cá, você poderia tocar uma música aí pra mim e tal? Eu olhei aquilo e falei assim: tá, né, estranho. E comecei a tocar algumas músicas que eu conhecia pra ele. E eu vi na sinceridade do coração dele, mesmo estando, não estando sóbrio, uhum, mas eu vi na sinceridade dele que ele realmente precisava de alguma mudança. Eu orei com ele e pedi pra, e convidei ele um dia pra igreja. Infelizmente, eu não vi na igreja depois disso, mas aquela pequena semente que a gente planta muitas vezes, a gente pode, exato, não ver germinar agora. Mas é aquela velha história: lança teu pão sobre as águas, depois de muito tempo. E a questão é, Vitor, na verdade, você sabe? Ele aproveitou a oportunidade para apresentar Jesus para ele. E é isso que a gente precisa. E você sabe se por acaso, Martinha, essa pessoa hoje permanece na condição que está? Exatamente essa questão. Eu posso não saber, mas o meu trabalho é, não, como cristão, não é julgar, não é condenar, é apedrejar, a pessoa de Cristo. Na realidade, é apresentar o Cristo. O resto eu deixo com o Espírito Santo. Quem sabe esse senhor há de dar um abraço em você no Reino Celestial. Amém, quem sabe, amém, né? Martinha, vamos falar de... Eu não sei porquê, mas o tempo passa muito rápido aqui em cima, né? Acho que é por causa da companhia de vocês aqui também, que a gente está discutindo esse assunto de forma muito agradável, né? Essa parte da lição me chamou muita atenção, que é a questão de lidar com pessoas difíceis. Eu não sei se vocês conhecem. Inclusive, tem aqueles cidadãos, né, que falam assim: eu sou cristão, mas não pisa no meu calo, não. Porque se pisar, mas aí é fácil ser cristão quando não pisa no calo. A questão é ser cristão quando pisa no calo, né? E aí a questão de lidar com pessoas difíceis. Tanto eu entendi para mim aqui que é tanto dentro da igreja, também como para pregar o evangelho. E até levantar uma polêmica aqui, porque Jesus, ele disse o seguinte: não joguei pérola para os porcos. Isso a gente sabe que é não dar coisas santas aos cães, que seriam aquelas pessoas blasfemas, aquelas pessoas que, de fato, são alheias a Deus. Como é que a gente equilibra isso, Martinha? Em ter o equilíbrio, como Cristo ensina para nós aqui, de lidar com essas pessoas que são meio complicadas, e também ter a noção de há pessoas que são escarnecedoras. São pessoas que não querem mesmo o evangelho por suas próprias decisões, como o faraó na época das pragas no Egito. Então, como que a gente tem o equilíbrio espiritual para a gente não comprar briga com essas pessoas, ou quem sabe quando essas pessoas criticam nossa fé, né? Ao crentinho, a crentinha, esses são os nomes mais bonitinhos que muitos nos chamam, né? Como pessoas desse tipo podem também ser alcançadas pelo Cristo? Como que a gente deve reagir? Na verdade, a gente sempre encontra pessoas assim, né? Que não querem saber da verdade que nós conhecemos. Mas Jesus disse que ninguém foi tão longe que não esteja ao alcance do Senhor. Ninguém foi tão longe, né? Ninguém foi tão longe, ninguém caiu tão fundo, ou ninguém é tão mal que não possa ser encontrado e encontrar a libertação em Jesus. Então, para nós, como você disse, não pode pisar no meu calo. O meu calo cristão é qual? É perder a paciência com quem não aceita Jesus? Não. É continuar falando do amor de Jesus com ponderação. Se a pessoa está disposta a escarnecer, você só a ouve. O seu silêncio vai falar com ela. Ah, o silêncio é uma ferramenta, né, fantástica. Então você a ouve, a deixa falar. Agora, se a pessoa está aberta a te ouvir, não perca a oportunidade, como a gente está terminando aqui. Mas Felipe não perdeu a oportunidade de falar a um grande líder, que era um homem poderoso, mas que estava estudando a Bíblia e que queria ter um encontro com Jesus. Então, quando você percebe que a pessoa quer um encontro com Jesus, aproveite a oportunidade. Se a pessoa não quer, só ouve. Deixa ela falar o que ela quiser. E aí ela vai, e orar por ela, que ela vai entender que a verdade do Senhor, ela é plena. Ela é plena. Martinha, se a gente tivesse tempo, eu poderia até comentar de testemunhos de pessoas que tiveram, assim, contato com pessoas difíceis, coração duro, sabe? Pessoas que eram desses escarnecedores e que hoje são Adventistas Sétimo Dia. Pessoas, meus irmãos, que estão em casa, né? Que oraram por seus maridos que até eram violentos, né? Oraram por suas esposas que tinham um estilo de vida duvidoso e que hoje pertencem ao reino de Cristo. A gente tem muita mania de julgar as pessoas, né? Eu falo a gente começando de mim mesmo, igual você bem comentou, Vitor. O problema está em nós, não é no próximo, né? Não cabe a mim julgar o próximo.
E a gente precisa fazer como o apóstolo Paulo: pregar o evangelho quando é oportuno e quando é oportuno, havendo uma situação favorável e não havendo uma situação favorável. O cristão, ele tem que estar pronto o tempo todo. Inclusive, para que esse etíope pudesse ser impactado pela verdade, Filipe tinha que saber da Bíblia. Filipe estava preparado, Vitor. Ele tinha conhecimento bíblico para poder apresentar, porque o etíope lia e não entendia. E Filipe falou: eu vou ensinar você porque eu sei. E ele sabia porque tinha andado com Cristo. Assim nós também podemos tirar a dúvida das pessoas aí, podemos ajudar as pessoas que estão perdidas nesse mundo, dizendo para elas: você não sabe a resposta, mas eu sei, porque eu encontrei em Cristo Jesus. Eu desejo a todos vocês que estão em casa um excelente sábado. Continuem estudando a lição da Escola Sabatina. A gente tem aprendido muito, né, Martinha? Hein, Vitor? Foi bom demais. Esse tempo passou rápido, né? Mas eu quero pedir a vocês que, por favor, continuem. Esse material é fantástico. Lição da Escola Sabatina, que nos dá uma ajuda muito importante para nós juntos aprendermos mais de Cristo. Tá bom? Nós vamos ter agora um vídeo muito legal para as crianças, né? Um vídeo infantil. Quero que você assista conosco agora. Vamos prestar bastante atenção nessa mensagem. Vocês, Jacó estava muito animado e feliz por causa do sonho que ele tivera e também porque Deus havia lhe feito uma grande promessa. Agora ele precisava encontrar os parentes de sua mãe e ele chegou sozinho, com uma aparência de cansado por causa da longa viagem. No caminho, ele encontrou um poço. E lá estava uma jovem chamada Raquel. Ela era filha de Labão, irmão de sua mãe Rebeca. Raquel levou Jacó até a sua casa e apresentou ele à sua família. Logo, Labão percebeu que Jacó era um homem muito trabalhador e então lhe ofereceu um serviço em troca de casar-se com Raquel. O tempo passou e Jacó, ali na casa de Labão, percebeu que amava muito a Raquel. E ele aceitou. Trabalhou por 7 anos para se casar com a sua amada. Mas, infelizmente, no dia do casamento, Labão enganou Jacó. E ao invés de dar Raquel como esposa, deu Leia. Leia era a irmã mais velha e naquela época havia o costume de que as moças mais velhas casassem antes das mais novas. E Raquel era a mais nova. Infelizmente, Jacó enganou seu pai e dessa vez foi enganado por seu sogro Labão. Como Jacó amava muito a Raquel, ele aceitou trabalhar por mais 7 anos para se casar com a sua amada.
muitos anos se passaram e Jacó estava bastante rico. Ele estava cansado de trabalhar para o seu sogro Labão. Muitas vezes as pessoas diziam que Jacó estava enriquecendo às custas de Labão, mas isso não era verdade. Jacó se cansou de toda essa história e resolveu voltar para a casa dos seus pais. E ele aproveitou o momento em que Labão não estava em casa. Então arrumou todas as suas coisas, juntou a sua família e os seus animais e empregados e seguiu viagem. Quando Labão se deu conta de que Jacó havia fugido, ele foi ao encontro deles. Labão estava muito chateado, mas Deus lhe disse o seguinte: não faça nada contra Jacó. Labão perguntou por que Jacó estava fugindo daquele jeito. Então pôde abraçar as suas filhas e os seus netos, e Jacó seguiu viagem com uma proteção de Deus. Mas havia um problema. Jacó queria muito voltar para sua terra, mas ele tinha medo de encontrar o seu irmão, pois não sabia o que poderia acontecer. Jacó conhecia muito bem o caminho, pois havia sido o caminho que ele havia passado quando fugira de seu irmão. Jacó também sabia que pelo tempo que ele havia passado longe de casa, talvez não encontraria o seu pai e a sua mãe vivos. Sim, e certamente Esaú era agora o dono de tudo, e por esse motivo ele estava com muito medo de encontrar o seu irmão. Mas o que será que aconteceu? Tudo isso você vai descobrir na próxima história. E lembrem-se sempre, quando confiamos em Deus, Ele cuida de nós, mesmo nas dificuldades. O nosso verso de hoje está escrito no livro de Salmos, capítulo 91, verso 4, e diz: Ele o cobrirá com as suas asas, e debaixo delas você estará seguro. A fidelidade de Deus o protegerá como um escudo. Vamos orar? Querido Deus, nós queremos te pedir que o Senhor cuide de cada um de nós. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Agora vamos em família adorar, pensar em Deus e aprender do seu amor. Oh, que alegria sentimos aqui de juntos poder escutar a voz do Senhor, a voz do Senhor.
Como é bom, como é maravilhoso poder adorar a Deus. Como foi gostoso ouvir esse hino cantado pela Mariana. Como é bom a gente olhar para a nave da igreja e ver que tem um número maior de irmãos hoje presente. Porque nós estamos hoje num número maior, porque já podemos adorar a Deus aqui na igreja. Mas você que está em casa, não fique triste. Você que está em casa, que está na beira de um rio, que está num sítio, que está longe da igreja, que não está na nave da igreja. Deus te ama tanto que Ele providenciou uma equipe só para organizar uma live e apresentar a você como o culto está acontecendo na igreja e levar você aos pés de Jesus para adorá-lo. Eu quero convidar aqui o Caio e também o Luciano, para que eu quero convidar você que está aqui na nave da igreja, que está em casa, para comemorar com o Luciano algo que ele nem sabe, que eu descobri agora. Ele é papai. Nasceu essa semana um filhinho. Nasceu uma menina, olha que delícia. Que Deus seja louvado, que Deus te dê sabedoria para educá-la nos caminhos do Senhor. Que ela cresça com muita saúde e seja uma bênção na nossa igreja. Seja uma aventureira, olha aí, ó, já prometeu, será a nossa aventureira. Que Deus seja louvado. E eu quero convidar os irmãos que estão aqui na nave da igreja para colocar-se de pé, para que juntos possamos erguer uma prece ao nosso Deus. Querido Deus, muito obrigado pelas suas maravilhas em nossas vidas. Muito obrigado pelo nascimento da nenenzinha esta semana, a filhinha do Luciano. Que o Senhor lhe dê sabedoria especial para educá-la nos teus santos caminhos. O Senhor a colocou nesse lar porque sabe que ela será uma bênção neste mundo. Uma bênção para a sociedade, uma bênção para a família. Senhor, obrigado porque nós podemos te louvar de onde quer que estejamos. Estando aqui na nave da igreja, estando em casa ou em qualquer outro ambiente, nós podemos te louvar. E nós te somos gratos por isso. Obrigado pela mensagem que temos estudado na lição da escola sabatina. Que durante a nova semana, mais e mais nós possamos aprender sobre o teu amor, sobre como o Senhor ama as pessoas e como nós devemos amá-las. Usa, ó Deus, cada um de nós para a tua honra, para a tua glória, para o crescimento espiritual das pessoas ao nosso redor. Obrigado por nos ensinar a olharmos as outras pessoas como o Senhor olhava. Nós te louvamos e te imploramos que perdoe todos os nossos pecados, perdoe os momentos que não fizemos como deveríamos fazer e ensina-nos cada dia a sermos melhores na tua presença. Prepara-nos para o teu reino, que muito em breve poderemos estar contigo no lar eterno. Te louvamos em nome de Jesus. Amém. Thank you.
sempre é tudo por Ele, tudo por Ele. Em oração e na palavra seguiremos, em um só corpo rendido. Deus que estás nos céus, nós te louvamos pela vida, nós te louvamos porque nesse momento, pela fé, nós cremos que o Senhor está no meio de nós. Receba a nossa vida, receba o nosso louvor e adoração aqui nesse momento, Pai. Por favor, Senhor, tudo que fazemos aqui é tudo por Ti, Pai. Por isso, toma tudo que é nosso, toma a nossa vida, a nossa essência e aparência. Que possamos ser aqui transformados pelo Teu Espírito, em nome de Jesus, amém. Provai e vede. História de hoje, baterias carregadas. Arnaldo, eu queria ver contigo a possibilidade de tu me ceder o sábado. Eu me tornei adventista e tu sabe que a gente guarda o sábado. Olha, Irivan, não tem como te liberar no sábado. Sábado é o dia que nós mais temos pessoas aqui para atender. Já acabou esse negócio de Antigo Testamento, de sábado. Ninguém usa mais isso, Irivan. Arnaldo, tu sabe que eu tenho 6 anos e meio contigo aqui e eu nunca tirei férias. Existe a possibilidade de a gente trocar esse tempo de férias pelas horas do sábado. Por que que a gente não faz um acordo aqui e tu não me cede isso? Os dias se passaram
e nada havia sido decidido, até que meu patrão me chamou para conversar. Irivan, quero falar com você agora. Aqui está um acordo sobre as suas férias. Quero que você leia e assine. Mas também tem uma coisa, Irivan. Quando eu precisar de você no sábado, você vai ter que vir. E eu não lhe devo mais nada das suas férias. Não, patrão. Mas não foi esse o nosso acordo. Você, as férias nós trocaríamos pela liberdade do sábado. Se não tem como para você, já pensando nisso, tá aqui a sua carta de demissão. Pode assinar. Mas só R$500? 6 anos e meio, patrão. Você acabou de assinar um documento abrindo mão das suas férias. Eu não lhe devo mais nada. O que posso fazer é os R$500 mais um Fusca. Eu aceitei tudo aquilo, confiando plenamente que Deus haveria de me socorrer. Com o dinheiro recebido, eu paguei algumas contas que devia, fiz uma compra de supermercado e procurei diminuir os problemas que estávamos passando. Eu, minha esposa Ana, que estava grávida, e meus dois filhos. Eu precisava de um capital para investir no meu próprio negócio. Foi aí que eu dei uma boa arrumada no Fusca e o vendi. Com o dinheiro, eu montei uma pequena lojinha em sociedade com minha tia e iniciei a empresa com 17 baterias. No primeiro mês, não vendi quase nada e eu passava dias e dias sem saber o que fazer. Mas o negócio foi se firmando a ponto de aumentarmos a loja e conseguirmos um capital. Nessa época, o imóvel que nós alugávamos foi colocado à venda pelo proprietário. E por ser seu inquilino, tivemos a preferência para comprá-lo. O ponto era muito bom para o nosso ramo de negócio. E eu não podia perder aquela oportunidade. Depois de juntar o que tínhamos em caixa, um empréstimo bancário, mais dois empréstimos com parentes e a venda de um carro, ainda nos faltavam R$3.000. Não havia onde conseguir mais dinheiro. Naquele momento, um cliente entrou na loja e parecia estar muito interessado em comprar baterias para revender em sua cidade. Eu o atendi muito bem, como sempre fiz com meus clientes. A conversa avançou no sentido dele levar uma boa quantidade de baterias e ainda me pagaria à vista. Quando somamos o valor total da compra, deu exatamente R$3.000. Assim que o cliente pagou e foi buscar o carro para levar as baterias, eu me ajoelhei e agradeci ao meu Deus por aquele milagre. Hoje, depois de muitos anos, a Castanhal Bateria é a principal casa de baterias da região. Depois de o adorarmos com nossos dízimos e ofertas e ainda ajudarmos na construção de uma igreja, nós investimos no negócio com sabedoria e sob orientação divina. Durante toda a minha vida, eu pude ver a mão de Deus guiando meus passos. Nos momentos difíceis, nos quais eu não via nenhuma saída, milagres aconteciam à minha frente. Por isso, eu tenho sido muito abençoado. Louvado seja o Senhor. Provai e vede. E agora, eu os convido para esse momento especial de adoração, através dos dízimos e das ofertas. Que Deus os abençoe. Pai que estás nos céus, muito obrigado, Senhor, por tua graça, por tua misericórdia e por nos manter. Reconhecemos, Senhor, que tudo que nós somos, tudo que nós temos vem de ti. Obrigado porque o Senhor tem nos mantido, nos sustentado e em gratidão a ti, nós devolvemos as nossas ofertas e também devolvemos nossos dízimos, porque reconhecemos que nós somos dependentes do Senhor. Todos aqueles que devolveram o dízimo, que o Senhor continue abençoando aqueles que ainda não podem o fazer devolvendo, que o Senhor abençoe ricamente para que eles também tenham essa oportunidade. Muito obrigado por tua graça, pela tua bondade, em nome de Jesus. Amém.
pode ainda adorar. Se não tem motivos pra cantar, abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é, eu sou dele, tudo é dele. Jó, você não tem motivos, perdeu seus bens, seus filhos, seus amigos. O que você vai fazer? Eu vou adorar, simplesmente adorar. Ah!
Bom dia a todos que estão aqui presentes. Nós temos hoje nessa manhã dezenas de pessoas aqui, bem distante umas das outras, respeitando o distanciamento. Eu cumprimento você que está em casa agora, acompanhando a nossa live. Seja bem-vindo aqui a esse momento muito especial. Nós estamos numa série chamada Identidade. E essa série tem trabalhado durante 4 temas. Nós estamos no 3º tema hoje. Nós trabalhamos no 1º tema, quem sou eu, quem é você. Esse tema falava sobre a importância de definir quem nós somos. Porque quando nós não sabemos quem nós somos, pessoas dizem quem somos. Pessoas colocam nós em alguns lugares que não deveríamos estar. Trabalhamos também no segundo sábado sobre exatamente saber que erramos não muda nada. Saber que fazer com o erro muda tudo. Aprendemos que toda causa, toda luta tem uma causa, toda causa tem um preço. Precisamos pagar um preço. Vivemos numa sociedade moderna que não quer pagar preço de nada. E hoje vamos falar por que as coisas, o que consumimos, o que fazemos, são uma extensão do que nós somos. Na verdade, nós somos aquilo que nós consumimos. Já viu falar isso? Ah, nós somos o que consumimos. Nós somos o que nós consumimos. É a extensão de quem nós somos. Porque o que nós consumimos tem a ver com aquilo que nós nos identificamos. Nada é neutro. Aquilo que escolhemos para o nosso dia a dia, para vestir, para comer, para andar, tem a ver com o que nós somos. As coisas que consumimos vai revestindo a nossa identidade e vai nos trazendo uma reputação. E por isso que tudo aquilo que você consome, que você busca, tem uma marca, toda marca tem um valor. Quer ver um exemplo? As mamães aí, quem cuida da casa, o papai também cuida da casa, né? Ela vai lá no mercado, ela compra um sabão em pó da marca X. E ele é mais baratinho. Então você compra lavar as áreas da casa. Lavar a casinha do cachorro, né, assim. Fala, não, esse aqui é para isso. Aí você vai lá e compra outro mais chique, um sabão em pó mais robusto, que tira as manchas, não é isso? Paga mais caro. Esse é para as roupas melhores. Entende? Você posiciona aquilo que você compra para você. Todo consumo gera uma marca, e toda marca tem um valor. Fazemos isso com o nosso consumo. Esse valor, ele traz para nós um significado. Quer ver um exemplo? Nós estamos em pandemia. Nós estamos em quarentena. O mundo está de forma diferente. Estamos tentando adentrar num novo, uma nova forma de conviver. Se você está no momento agora que você vive em quarentena, você pode ter feito uma autoavaliação que diminuiu a tua capacidade de consumo. Certamente. Se você está parando de sair, você está parando de consumir. Porque, na verdade, o que você consome tem muito a ver da forma que você quer que as pessoas o identificam. Então, a nossa identidade, ela pode ser construída a partir do que as pessoas dizem quem nós somos. E isso vai gerando uma marca na nossa identidade. Apesar de as pessoas tentarem definir a minha identidade, a sua identidade, sou eu que dou a munição para que elas me definam. Por isso a forma que você se trata, o que você veste, como você veste, define quem você é para você e para as pessoas ao redor. Quando eu falo em marca, é interessante a gente pensar nisso. Eu tenho um amigo que pedala conosco, um grupo de pedal. E esse amigo, ele está sempre atrasado. Alguém tem um amigo assim? Está sempre atrasado. E ele se atrasa em todos os encontros. O fato é que, ao se atrasar em todos os encontros, ele vai repetindo um comportamento, e esse comportamento, ele transforma numa marca. Chega um dia, que ele chega assim, não, eu me atrasei hoje porque aconteceu isso. Alguém acredita? Ninguém mais. Porque aquilo virou uma atitude, que gerou um comportamento, protagonizou um hábito, e agora é caráter. E mais interessante, a pessoa que atrasa, criou uma marca nesse sentido, ela acha que a culpa foi do mundo.
Pode perceber. Não, eu não cheguei a tempo porque o cachorro latiu, o pneu furou. Ela criou um mecanismo na sua mente que a sua identidade foi, ela foi acomodada por atraso. Por isso que quando você casa, você fala assim, meu Deus, o que eu fiz? Eu tirei pedra na cruz, né, às vezes, né? Começa a brigar com a esposa, a brigar com o esposo, porque ele vem de uma forma de viver, a partir de um comportamento solidificado, elaborou-se um caráter que entra em enfrentamento com o seu. O fato é que todos vocês que estão me vendo aqui agora, que estão me ouvindo aqui, têm um tipo de marca. Uma é a marca do elegante, outra é a marca do nervoso, outra é a marca do atrasado, outra é a marca do afoito. São marcas que carregamos a partir do nosso comportamento. E que vai elaborando a nossa identidade. E por isso sempre digo, atitudes repetidas geram comportamento que constrói o quê? O nosso caráter. Constrói o nosso caráter. E por isso que essa relação do consumo com a identidade, ela nos traz uma proposta de autodefinição. Uma ânsia gigantesca de sermos reconhecidos, de pertencer a um tipo de grupo. Por isso que no Brasil, e você faz parte disso, você também faz parte disso, no Brasil, cerca de 75% das pessoas estão endividadas. E não tem a ver com a pandemia, esse dado é do ano passado. Talvez 75% de vocês que estão me vendo aí pela internet, aqui presente, estão endividados. Não sabem lidar com a gestão financeira. O que isso tem a ver com a identidade? Vou falar isso. Pessoas que querem ter o que não podem e parecer o que não são. Elas começam a consumir. E todo desequilíbrio, toda debilidade social, como o consumo exagerado, gera oportunidade. E gera o quê? Oportunismo. Qual oportunidade de oportunismo? Cresce o número de pessoas, coach financeiro, consultor financeiro, não é isso? As redes sociais abarrotadas de pessoas, olha, me siga, eu vou te falar uma estratégia para que você mude, você consolide a sua vida financeira. Você vê por aí, pessoas oferecendo esse serviço em grande escala, porque existem muitas outras que estão desesperadamente desequilibradas financeiramente. Você pode buscar ajuda desses profissionais, nada contra eles. Mas nós estamos buscando amenizar o efeito e não tentando transformar a causa. Se a causa tem sido o desequilíbrio financeiro, qual é o protagonismo disso tudo? E eu coloquei aqui, a organização financeira é possível, mas ela é fruto de uma dependência emocional. E reconhecer isso, você vai focar um pouquinho na causa. As pessoas consomem demais, mais que precisam, porque elas têm uma deficiência afetivo-emocional. A psicologia nos aborda um tema. A psicologia nos aborda um tema, chama deslocamento afetivo. Ouça com atenção. O que é esse deslocamento afetivo? É você deslocar, né? Exatamente, é deslocar um afeto para alguma coisa que teria que ser canalizada para outra. Então, pessoas com uma deficiência emocional afetiva podem deslocar isso para o trabalho. Trabalham enlouquecidamente. Enlouquecidamente. Às vezes eu falo para minha mãe, isso trabalha demais. Parece que se ela parar, ela morre. Então, é um deslocamento. Ou seja, a pessoa, mas eu estou trabalhando para ajudar outras pessoas. Tudo bem. Mas esse trabalho exacerbado, você foge de algo. É um consumo trabalhista exagerado. Outras, há um deslocamento emocional de afeto mesmo. Ama tanto o outro, ama tanto outra pessoa, que esqueceu de si. Outros também têm um deslocamento emocional, afetivo, que amam tanto a si próprio, que não conseguem amar mais ninguém. Esse deslocamento afetivo é uma ausência da consciência identitária.
Que vem da onde? De traumas, ausências. Eu faço missão faz muitos anos, e eu encontro aí uma juventude, uma adolescência, juventude, meninos de 20, meninas de até 22 anos, você percebe nas missões que elas são carentes de paternidade e maternidade. São adolescentes e jovens que estão perdidos nas suas escolhas, propósitos, vontades, porque não tem referência paternal. E você vê essa juventude aí, no máximo deslocamento afetivo, emocional, porque não consegue ter referências no próprio lar. Se você pegar uma menina, por exemplo, uma filha de alguém, que não recebe atenção, não recebe carinho, não recebe afeto, certamente essa menina vai começar a namorar aos 10, 12 anos de idade. Ela vai buscar fora de casa aquilo que não é colocado dentro de casa para ela. O deslocamento afetivo, ele vem para sobrepor, para completar alguma coisa que no momento certo, da maneira certa, não é atendido. E nosso corpo busca carinho, busca afeto, busca autenticidade. Quando a gente pensa nisso, eu sempre falo, né? Quando você vê uma criança também muito birrenta, já viu isso? Faz escândalo na rua, nos lugares, e está sempre gritando. É uma criança em desespero dizendo assim: por favor, me dê carinho, me dê atenção. E essa criança que grita no chão, se joga, ela está ali crescendo sem afeto, sem carinho, e ela tenta chamar atenção. A família não se atenta, ela vai crescendo mimada que está, e vai acontecer o que eu falei na semana passada. Uma pessoa doente emocionalmente, vai casar com outra doente emocionalmente, e vai procriar outra pessoa, e vamos ser doentes emocionalmente para sempre. Tem uma amiga minha, que ela compra tudo que ela vê na frente, e ela nem usa, o prazer é na compra. Depois que ela compra, ela distribui, fica com a dívida e não consegue pagar, vai para o banco, e a vida dela é isso aí. Ela nunca tem um centavo. O consumo toma conta de nós como uma descompensação emocional e faz com que as pessoas não conseguem estar em dias com o seu bolso. E isso vai deturpando a sua própria identidade. Sabe, quando a gente pensa em construir identidade, que é fazer compromisso que eu não posso lidar, e aí eu vou criando uma repetição de forma de agir. Lembra disso que eu falei anteriormente? E eu vou consolidando o meu caráter. Existem pessoas em nosso meio que você sabe, olha, aquela pessoa ali é muito boa, mas ela não paga ninguém. Pessoa isso, coisa horrível. Ou aquela pessoa tem um coração gigante. Ela ajuda as pessoas, mas ela também está cheia de dívida. Nós vamos construindo um tipo de reputação embasada naquilo que queremos de forma descompensada, compensar, que é afetividade. Um outro ponto que eu quero abordar com você, e esse muito visto, a psicologia fala sobre conformidade existencial. O que é isso? É o tal da comparação, de forma mais simples. Nós estamos sempre nos comparando com as pessoas. Então eu olho para um homem, eu olho para uma mulher, e eu falo, como eu queria ser assim? Ou melhor, por que que ele pode ter? E eu não posso. Por que que acontece lá e não acontece aqui? Eu vou te falar agora, ouça com atenção em nome de Jesus. Enquanto nós ficarmos preocupados com o que acontece lá com o outro e não comigo aqui, eu jamais construirei minha identidade com Deus. Sonhamos o sonho do outro. Queremos fazer o que o outro sonhou. Achamos a vida do outro muito melhor. Falei sobre isso semana passada. Às vezes falta em nós uma atitude, né? Às vezes você pensa assim, ó, olha Modesto, aqui nessa esquina aqui, eu moro aqui há 30 anos, eu vou abrir aqui uma padaria. Aí você sonha com a padaria há 20 anos. Sonha, sonha, só sonha, né? Não toma atitude. Aí um dia alguém vai lá e põe a padaria. Fala, poxa Modesto, eu sonhei tanto com essa padaria. Sonhou meu filho, mas não executou. O fato é que nós ficamos comparando com as pessoas. E às vezes nos parece, ouça com atenção, que aquele que faz errado, que aquele que não faz o certo, é que ele prospera. Às vezes temos a sensação assim, que quanto mais fazemos o certo, mais dá errado para nós. E como aquele que faz o errado, dá certo. Uma amiga minha me falou, Modesto, eu sou uma pessoa direita, eu sou uma pessoa que sempre andei corretamente. Aquela fulana lá, Modesto, andou com metade da cidade, casou com um homem bom. E eu estou solteira.
Já viram isso? As pessoas reclamando, porque eu faço certo e dá tudo errado. Parece a história de José, né? Quanto mais José acertava, fazia o certo, a coisa dava errado para ele, na perspectiva humana. Mas isso é muito antigo. Abra a palavra de Deus, Jeremias. Abra a Bíblia, Jeremias 12. Essa coisa de comparar com que o outro prospere e nós não, isso é muito antigo. Abre a palavra, não deixe de abrir. No tablet, celular, computador. Jeremias 12, a partir do capítulo 1. Não deixe de acompanhar. Diz assim, ó. Justo seria, Senhor, se eu apresentasse a minha causa diante de Ti. No entanto, preciso falar contigo a respeito da justiça. Olha, Jeremias querendo dar uma aula para Deus sobre justiça. Porque o caminho dos ímpios prospera, ele pergunta. Porque todos os traidores vivem em paz, tu os plantas e eles lançam raízes. Cresce e dão o quê? Fruto. Está perto dos lábios deles, mas longe do coração. Mas tu, ó Senhor, me conheces, tu me vês e provas o meu coração. Sente em relação a ti. Arranca-os como ovelhas destinadas ao matadouro. Separa-os para o dia da matança. Até quando a terra estará de luto e secará as ervas do campo? Os animais, as aves estão morrendo por causa da maldade deles, que dizem: Deus não vê aquilo que nos espera. Jeremias, se você se cansa correndo com homens que vão a pé, como poderá competir com os que vão a cavalo? Se em terra de paz você não se sente seguro, que fará na floresta, meu filho, de Jordão? Porque até mesmo os meus irmãos e a casa do seu pai estão sendo desleais para com você. E eles o perseguem com fortes gritos. Terminando, não confie neles. Ainda que lhe digam coisas boas. É interessante isso aqui. Esse versículo, a primeira parte, tem muita humanidade. É um coração bem humano de Jeremias, como o teu e o meu, dizendo assim: meu Deus, peraí, eu faço certo, dá errado, por que que eles prosperam? Estão até dando frutos. Misericórdia, não sei que frutos, né? Não é do Espírito, é outro fruto. Mas na visão humana está dando frutos, está prosperando. O Senhor fala no final: meu filho, para tudo. Não confie no que eles dizem, nem coisas boas. Sabe qual é a diferença do cristão e não cristão? O cristão passa pela aprovação, encara, clama em nome de Jesus e passa. O ímpio passa e finge que está bem. Lembro que eu fui cortar meu cabelo em Porto Velho, tinha acabado de me batizar. E eu conheci o pessoal do Salão da Babilônia, né? Aí eu fui lá com eles, agora batizado, sentei lá. Aí o pessoal começou a rir, como o Luciano falou aqui da lição. Ah, Modesto, você virou crente agora. E cara, com aquele sorrisinho no canto da boca. Sim, tô crente, né? Aí, então agora você não pode fazer mais nada, tal. Eu falei, depende, né? Aí eles começaram a conversar, a rir. E eu falei, não, eu não tenho... Na verdade, o gracejo ali era dizendo assim, que agora eu estou em igreja, as igrejas são alienantes, a religião é alienante, né? E eu quis dizer que a minha relação tinha a ver com Deus, não com a igreja. A igreja é o lugar que eu escolhi para comungar, mas a relação é eu e Deus. E eu comecei a falar para eles de forma muito natural, sem ser incisivo, como é bom conhecer Jesus, como é bom estar com Ele, como é bom falar com Ele, como Ele trouxe uma paz no meu coração, e que mesmo a tempestade, eu estava feliz. Sabe quando você começa a falar assim, naturalmente, assim, sentado na cadeira do salão lá? De repente, eles estavam todos com os olhos cheios d'água. E eu lembro que antes de começar a falar sobre isso, eles estavam falando do dia anterior, do domingo, que eles tinham bebido, que estavam muito felizes e riam. Eu não sei se eles iriam mostrar para mim o que eu estava perdendo. Mas o fato é que quando eu comecei a falar de Jesus, do que eu estava sentindo, eles tiraram as máscaras e viram como eles são vazios. Como a vida sem a nossa identidade estar pautada em Deus, somos vazios, porque estamos nas mãos das pessoas. E passamos pela estrada da vida consumindo coisas, consumindo pessoas que vão definindo quem nós somos. E no final, nós estamos perdidos, porque entendemos para aquilo que fomos elaborados, não estamos sendo. Sabe, queridos, essa manhã eu te peço em nome de Jesus,
Assuma a sua história com Deus. Assuma a responsabilidade das suas escolhas. Mas não como um projeto de culpa, não. Não é culpa. Mas como a possibilidade de uma experiência do novo na sua vida. Precisamos entender que assumir a história da nossa vida com Deus é possível recomeçarmos. Eu gosto muito de uma palavra de Jeremias. Jeremias era o profeta chorão. Mas ele também tem umas frases assim muito fortes. Jeremias 4,18. Se você não fechou a Bíblia, abre de novo. 4,18. Olha que verso forte demais. Olha isso. O teu proceder e as tuas obras, as tuas feituras, fizeram vir sobre ti essas coisas. A tua calamidade é amarga. Atinge o quê? Seu próprio coração. Falamos sobre isso antes. Nós somos o que somos pelas nossas escolhas. E nós somos o que somos pelo aquilo que fizeram de nós. Somos vítimas também da vida. Mas não podemos pular no vitimismo. A calamidade que vem sobre a sua vida tem a ver com as suas escolhas. Que Deus maravilhoso, querido, que nos dá responsabilidade pelas nossas escolhas. Enquanto nós não soubermos quem nós somos, nós não vamos entender quem é Deus e nem para onde iremos. Não esqueça disso todos os dias. Então a pergunta qual que é nessa manhã? Por que nascemos então? Por que estamos aqui na nave desse espaço? Por que você está acompanhando a minha pessoa agora nesse momento dessa live? Por que você veio? Por que é tão difícil seguir nesse propósito? Por que as coisas, o consumo, as pessoas intervêm na nossa identidade, que quem nós somos? Abra sua Bíblia lá em Efésios. Efésios 3, olha que lindo que Paulo fala aqui para nós. Não esqueça disso, Efésios capítulo 3, versículo 10. Não esqueça que eu vou te falar essa manhã. Você nasceu com um propósito. Um somente. Vamos ver aqui, em nome de Jesus. 3:10 Efésios. Diz assim: para que, pela igreja, a multiforme sabedoria de Deus se torne o quê? Conhecida. Agora, nos principados e potestades, nos lugares celestiais. 11, segundo o eterno propósito que estabeleceu em Cristo nosso Jesus, nosso Senhor Jesus. Você só nasceu para glorificar a Deus. Amém? Você só nasceu para glorificar a Deus. Não tem nenhuma outra objeção. Aqui a palavra diz assim, ó, pela igreja. A igreja sou eu e você. Nós somos o corpo de Cristo. Nós fomos elaborados, nós somos feitos, imagem e semelhança de Deus, para glorificar Ele. Por que isso? Porque Ele é um Deus vaidoso, e Ele quer que seus filhos o adorem, que o mundo vê? Não, não, não. Deus quer que nós o glorifiquemos com a nossa vida, para mostrar para o mundo caído e não caído, o que a glória dEle pode fazer com os seres humanos pecaminosos como eu e você. Nós glorificamos o Pai para mostrar para o mundo quão miseráveis somos, mas que Deus restaura toda a criatura. Todos os dias no meu caminhar, eu falo com as pessoas e falo assim: pessoal, acredita em Jesus Cristo. Às vezes lemos a palavra, às vezes rezamos, buscamos, cada um na sua crença, cada um na sua fé. E na hora que exige realmente, aquilo que nós podemos agarrar como confiança esvanece. Esvanece. Tem um exemplo bíblico, queridos, está lá em 2 Reis 20:13. Lá conta a história de Ezequiel, o rei da Bíblia. Ezequiel teve um privilégio top demais, demais, queridos. Estava lá à beira da morte, doença mortal. A palavra diz que ele se ajoelha e clama a Deus por cura. O profeta vem e fala assim: meu filho, tu tem aí poucos dias, vai morrer. Ezequias entra em desespero, perdão. E Ezequias
desesperado, se tranca no seu quarto e ajoelha e fala para Deus assim: Senhor, eu preciso de mais tempo de vida. Sabe? Ele tinha uma moral imensa com Deus. A história conta que apareceu para ele e falou o seguinte: ó, vou te dar aí mais 15 anos. Imagina, que glória, 15 anos de vida. Ezequias viveu ali 15 anos a mais. Nesse inteirinho, o povo da Babilônia veio visitá-lo. Todo ali a pessoal da, o rei, a rainha, sua caravana. E Ezequias mostrou para eles tudo que tinha: posse, prata, ouro, tudo, tudo. Tudo que ele consumia, tudo que ele consumia estava ali. Cada coisa que ele mostrava, demonstrava quão poderoso ele era. Cada prato, ouro, relíquias, templo, tudo, tudo, tudo. A história conta que eles foram embora e foi uma grande oportunidade desse rei glorificar a Deus da sua existência, porque aquela glorificação ia demonstrar toda uma nação ímpia quem era o Deus de Israel. Ezequias vacilou, e não só ele, a Bíblia é cheia de homens vacilões como eu e você, para mostrar para você essa manhã que nós temos ainda uma chance. Lembra de Moisés? Moisés, eu acho que foi o mais amigo de Deus depois de Enoque, estava juntinho. Moisés glorificava a Deus, mas um dia ele vacilou. Ao tocar na rocha, ele bate na rocha. E o comentário bíblico diz que naquele momento ele deixou de demonstrar a glória de Deus para aqueles homens duvidosos. E por não glorificar a Deus naquele momento, naquele instante, o que aconteceu? Ele não viu a terra de Canaã terrena. Moisés era tão de Deus que Jesus veio buscá-lo logo depois sepultado. Não podia ficar por aqui, mas pagou um preço por não glorificar a Deus. A glorificação de Deus na sua vida tem a ver com o testemunho. Por isso que é tão importante. Você só testemunha aquilo que você é, através do que consome, do que acredita, do que compara, do que vive, como se relaciona. Sabe, queridos, nós temos que glorificar a Deus, porque nós somos a imagem e semelhança dEle. E quando o mundo vê a glória de Deus em nós, vê que nós somos a identidade dEle na terra. Nós sabemos que o diabo também colocou a identidade nas pessoas. E a glorificação é essa possibilidade de mostrar que Deus ainda existe na terra, por meio de você e por meio de mim. E onde nasceu essa possibilidade? Na cruz. A cruz é a possibilidade de nós voltarmos a ser imagem e semelhança de Deus. Eu tinha uma amiga, eu tenho ainda, ela mora no sul, a gente morou junto. Quando cheguei em Rondônia, lá dividindo uma vila com outros professores, lá em Porto Velho. E eu lembro que ela era muito, muito cristã, muito devota. Na santinha, tal, tal, ia ali, como é que fala? Ia na missa, eu achava lindo aquilo. Mas eu falava para ela todos os dias, eu falava assim: Dani, você precisa fazer tudo isso, mas precisa também estar num relacionamento mais íntimo com Deus. A fé precisa vir junto, porque senão o ritual ele passa. Aí eu lembro que ela teve um problema no casamento. E eu fui na casa dela e falei com ela assim: amiga, lembra daquela fé que eu falei para você lá atrás? Agarra em Cristo que Ele vai mudar a sua vida. Mas se acalme. Não passe os pés pelas mãos. Se acalme, se acalme. Talvez ela foi buscar e não encontrou mais, porque não tinha construído alguma coisa com Deus. E ela passou os pés pelas mãos, separou, se arrependeu, chorou, se machucou todinha. Eu falei: ô, minha amiga, em nome de Jesus, vá para a cruz. Porque lá na cruz que Ele vai refazer você. Eu não sei qual é o poder que você tem permitido Deus ter na sua vida pela cruz. A cruz, aquela que modifica a sua história, modifica a sua essência e aparência.
Imagina o tamanho da glorificação que aquele rei podia perante a nação. Era um rei, a maior autoridade na terra para o povo de Deus. Talvez ali ele devia pregar para a Babilônia inteira, que tempos depois invadiu a sua terra e tomou tudo. Talvez se ele tivesse pregado para aquela caravana com o seu testemunho, com a sua vida, mostrando a sua identidade com Deus, o inimigo jamais teria tido sucesso com o povo de Israel, anos depois. Mas não. O rei se perde, mostra a sua glória que vinha de si mesmo. E as pessoas depois voltam ali e sabem até o que tem naquele lugar. O rei perdeu a oportunidade de mostrar para as pessoas como ele era abençoado. Já falamos sobre o que é bênção aqui. A bênção não tem a ver com aquilo que você tem, a bênção tem a ver com aquilo que você reparte. A partir do que eu reparto, que eu abençoo outras pessoas, eu sou uma bênção onde eu estiver. Tanta coisa que devia poder ter sido mudada se aquele rei soubesse exatamente qual era o papel dele na terra. Sabe, queridos, nós precisamos desenvolver uma identidade integral em Cristo. E olha que interessante, isso quer dizer que eu não sou parte dele, mas ele é todo em mim. De novo, ter uma identidade integral em Cristo não quer dizer que eu sou parte dele, mas que ele é o quê? Todo em mim. O que quer dizer isso, todo em mim? Ele escolhe a minha roupa. Ele escolhe meu alimento. Ele escolhe as minhas conversas. Porque é delas que eu construo o meu comportamento. Porque é das minhas atitudes que eu construo a minha identidade dia a dia com Deus. Sabe? Ellen White diz que nosso caráter, ele não vai ser mudado quando nós somos glorificados no céu. O caráter é a única chance humana, terrena, que nós temos de ser transformados. Nós temos aí a nossa índole. A índole é herdada. Nós puxamos alguém. Uma é a cara do pai, outra é a cara da mãe. Já falamos isso, que o gênio, né? Então, amiga minha que fala assim, modesto, eu tenho um gênio do cão. Eu puxei a minha mãe, né? Eu falo, calma, em nome de Jesus você pode mudar isso. Isso é índole, você puxa assim. Vem nas entranhas. Depois da índole vem o quê? A personalidade, é temperamento. Uns são calminhos, não é isso? Outros são mais enérgicos. E aí Jesus é tão top que ele colocou na Bíblia tudo isso. Aí ele chama lá João, filho do trovão, para mostrar para você essa manhã que qualquer temperamento pode ser equalizado com a identidade do céu. Não tem aquele negócio assim, ó, eu nasci assim, eu vou morrer assim. Isso é diabólico. Eu nasci torto, mas eu vou endireitar em nome de Jesus. Há transformação para todo aquele que crê. Nós temos a história aí de Paulo. Paulo colérico, irmãos. Eu sou um pouco colérico também. Paulo era enérgico, falava com malvidez. Paulo ele às vezes excedia demais. Era intolerante, Paulo. Se algo falava, ele já se irritava profundamente. E Paulo foi aplacado pelo Espírito Santo. Paulo foi contido pela unção de Jesus Cristo por ele. E termina a sua vida glorificando o Pai. Temos a história aqui de Abraão, fleumático, manso, mas desconfiado. Abraão tinha tudo para não ser o pai da fé. Abraão era o homem mais sem fé da Bíblia. Olha que loucura isso. Mentiu lá, ó, falou que é a mulher e a irmã. Fraco. Mas eu sempre digo, amigos, não importa como você começa, importa como você termina, aleluia. É como você termina, amém, por isso. Sabe o que Deus pediu o filho de Abraão? Que Deus é sádico, é um Deus malvado? Não, Deus é Deus. Sabe o que ele pede o filho para provar a fé de Abraão? Outros com atenção. O comentário bíblico diz que Abraão teve um filho com 100 anos. Ele passava noites em claro, sabe, fazendo o quê com o filho assim, olhando, o filho dormindo, ele olhando. Às vezes a gente faz isso mesmo, quem é pai, né? Será que é meu mesmo? Oh, meu pai, que coisa mais linda, gente. Olha isso, olha as mãos, olha a unha, olha a minha unha, isso aqui, assim. Abraão estava tão enlouquecido por ter um filho da promessa, que ele começou a adorar o filho.
Você pode tirar a glória de Deus com coisas boas também, queridos. Qualquer deslocamento, ele é maléfico. Ali havia um deslocamento emocional. O amor pelo filho cresceu tanto, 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 que se Abraão não fosse provado, queridos, o destino dele não estava nas mãos de Deus, mas nas mãos do filho. Olha que loucura isso. Se Abraão não tivesse sido provado, o destino dele não estava nas mãos de Deus, mas nas mãos do filho. Por isso que Deus precisa ser glorificado pela nossa vida, para ser o primeiro. Sabe, queridos, quando a gente pensa nessa glorificação com a nossa vida, eu coloquei aqui uma frase, ouça essa frase: somos leal ao amor, por quem ou pelo que vivemos? Somos leal ao amor por quem ou pelo que vivemos? Aquilo que amamos sobre todas as coisas define a nossa forma de viver. Por isso temos aí casamentos subjugados, dependências emocionais. A cada 40 minutos uma mulher é morta dentro de um lar onde um homem jurou amor eterno para ela. Pessoas que não se amam, não se respeitam e se jogam para o outro como se fosse a única chance da vida, e vivem relações penosas, desastrosas, e passam a vida tanto tempo machucada pelo outro, que não se reconhecem mais como criatura de Deus. Meus queridos, deixar de amar a Deus sobre todas as coisas nos torna escravo das relações. Eu conheço pessoas que ajudam o próximo todo dia. Olha que loucura. Ajuda o próximo, ajuda o próximo, ajuda o próximo, mas estão distante de glorificar a Deus, porque estão perdidas em si mesmo. Entende que qualquer coisa que for um deslocamento emocional é uma deturpação da identidade. Deus não quer nada de você. Deus não quer dinheiro de você. Deus não quer nada, Deus quer você. E nesse momento aqui, nós temos que deixar de sermos nós em primeiro lugar, colocar Deus em nós. Isso muda toda a perspectiva. Nós precisamos colocar Deus acima de tudo, e aí vamos mudar a forma que lidamos conosco mesmo. E sobretudo, vamos mudar a forma que as pessoas lidam conosco. Não temos respeito das pessoas, porque não nos respeitamos mais. Uma vez uma moça falou assim: Modesto, os homens olham para mim e só vejo algo sexual. Eu falei: o que você tem mostrado para eles? Há uma deficiência emocional lá atrás, afetiva, um deslocamento emocional, e você mostra muito mais que deveria. E ao mostrar mais que deveria, você consolida o comportamento e gera um tipo de caráter. E as pessoas tratarão da forma que você se trata. Nós comemos errado, vestimos errado, estamos, e aí, sem fazer exercício físico, tomar água, nos tratamos mal o tempo todo. E aí quando alguém grita conosco, falamos assim: quem que você pensa que eu sou? Você fazia assim. A pessoa deve pensar: não, eu não faço nada, só você, só sou reflexo que você se trata. Nós estamos vendendo uma imagem errada de nós para os outros, queridos. Nós não nos respeitamos, e assim damos carta branca para as pessoas fazerem de nós o que elas querem. A gente acha que algumas coisas só acontecem lá fora. Quando eu digo lá fora, eu quero dizer assim, as pessoas que não creem em Deus. O que tem de homem que crê em Deus traindo esposa? O que tem de homem que crê em Deus batendo nas mulheres? Mulheres traindo os homens? O que tem pessoas que dizem de Deus estão aí sendo egoístas, avarentas, machucando aos outros? Essa manhã, em nome de Jesus, eu quero que você traga para ti uma responsabilidade, dizer assim: por que que eu sou de Deus? Por que que a minha identidade está ligada a Deus? O evangelho, a crença, ela não vai além de um ritual, ela é um relacionamento com Deus. E Tiago vem lá em São Tiago e diz assim: olha, a nossa vida, ela é como o quê? A neblina, que quando o sol nasce, esvanece. Somos vulneráveis, somos frágeis, e nada nos tira essa condição. Essa manhã eu quero que se pergunte aí para Silvio Santos, 89 anos de idade, Silvio Santos, um dos homens mais ricos do Brasil. Pergunta para o Silvio Santos: e agora, Silvio Santos? O que vai ser da sua vida? Ganhou dinheiro, correu atrás de tudo, conquistou coisas, consumiu muitas delas. E agora?
fragilidade. Talvez Silvio Santos responderia: eu queria uns 15 anos de vida como rei. Talvez ele dizia assim: eu queria viver uma outra vida aqui, eu queria mais tempo, porque agora que eu posso curtir mais, né, assim, com os netos, os bisnetos. Mas não, vai acabar. Tem hora para acabar. Sabe, meus queridos, a gente tem buscado nessa vida sucesso. Sucesso. O que é o sucesso? Sucesso é aquilo que o mundo oferece, os aplausos que buscamos, as curtidas que queremos. Sucesso, sucesso, sucesso. Aí Deus vem e fala assim: olha, não é sucesso que eu vou te dar, eu te ofereço o êxito. O que é o êxito? O êxito é saber se no final tem um resultado. Sucesso é iminente, é repentino, é fugaz. Eu tenho sucesso agora, mas amanhã não me garante o sucesso. O êxito não. O êxito é uma construção de vida com Deus. Por que com Deus? Só com Ele você vai ter êxito. É terminar lá na frente e dizer assim: olha, a forma que eu escolhi, que eu caminhei, o caráter que eu construí, eu sei onde vai me levar. Sabe, queridos, é importante que nós saibamos quem nós somos. Tem uma pesquisa pela Associação Brasileira do Consumo, que diz que quando você compra um sapato, quando você compra um carro, quando você compra um objeto novo, você tem de 6 a 12 horas de alegria. Depois vem o enfado de ter que pagar a conta. É exatamente isso. A ufania, você fica feliz, eufórico, curte, passa a mão, é meu mesmo. Os homens, se é o carro, não tira o plástico. Assim. Mas dura até 12 horas, depois vem a responsabilidade. Ou de pagar, ou de tê-lo mesmo. Platão fala que isso é desejo, que o consumo está no desejo, e o desejo ele é saciado quando eu tenho. Então Platão diz assim: olha, quando eu quero uma coisa, eu desejo, depois que eu tenho, já não quero mais, eu tenho fardo de tê-la. É como um pecado, já pensou nisso? Você quer uma coisa, aí quando você peca, você fala assim: puxa, não quero mais, quero outro. Quero outra. E aí no doutoramento eu trabalhei com o conceito de consumo de experiência religiosa. Eu tentei ligar o consumo com a sua experiência religiosa. E eu defini exatamente isso. A experiência sem consciência é alucinógena. O que eu quero dizer isso? Porque muitos de nós estamos consumindo a religião, consumindo a espiritualidade. Nós viemos à casa da bênção, nós cantamos, glorificamos, levantamos as mãos para o céu, choramos, nos emocionamos, e não há consciência. É algo alucinógeno, é uma sensação que vibra, e você fala: eu vi Deus hoje, senti Deus, e você chora aqui. Falei semana passada, da porta depois, não sei o que falou, sou outra pessoa, faço o que eu quiser. Então a experiência sem consciência é alucinógena, não tem fruto. Mas a experiência com consciência é relacionamento. Quando a coisa aperta na minha vida, e ela aperta todo dia, acredite nisso. Sabe o que eu lembro? Eu lembro de outras vezes que Deus me livrou de tantas coisas. Eu lembro daquele poder maravilhoso que me livrou de tantas tentações, provações, catástrofes na minha vida, ainda existe e, sobretudo, está disponível para mim. Eu lembro quem é Deus, mas também lembro quem eu sou. Pequeno, miserável, pobre e nu. E eu me lembro que tudo isso Ele pode oferecer para mim, para me tornar um novo dia, uma nova criatura. Não esqueça do que eu vou falar para você essa manhã. Uma coisa é nós estarmos na presença de Deus. Outra coisa é nós termos a consciência da presença de Deus. Ter a consciência da presença de Deus, tenha certeza de que nós colocamos Deus primeiro em tudo, em tudo, em tudo, em tudo. Mano, como que eu posso colocar Deus em tudo? Se nós não colocarmos Deus em tudo, as outras coisas não vão ser acrescentadas, elas não vão ser encaixadas. Eu tenho uma tia que ela ama demais os filhos, como toda mãe. Quem é mãe sabe o que eu estou falando. Eu sou pai, já amo demais. E ali ela ama tanto, tanto, e ela fala: eu amo tanto meus filhos que eu não sei amá-los acima de Deus. E qual é o problema disso?
Quem vai reger a vida dela vai ser quem? Os filhos. Para não machucá-los, e porque vai ser traída pelo aquele amor humano, ela vai sendo condescendente. Essa manhã, pelo sangue de Cristo, eu te convido a que você possa ir com Jesus até as últimas consequências. As últimas consequências, porque um dia o Filho do Homem veio essa terra e foi para a cruz do Calvário, para ser a última consequência com você. E ele foi. Nessa manhã, em nome de Jesus, eu quero que você entenda que isso é tudo para Deus. Tudo é morrer por Ele, mas sobretudo viver por Ele. Eu tenho amigos que eu amo. Larissa, eu amo bastante, meus amigos estão aqui. Mas eu não daria a vida por ela. Não, Larissa. Amo sem Cristo demais, já vamos, amigos aqui. Mas não daria a vida. Eu iria até um certo ponto. Chegar o momento e falar assim, agora você morre por ele. Eu falava assim, não. E havia um sintoma de autopreservação que eu ia falar, não, eu tenho. E eu não conseguiria. Mesmo que amor, eu não conseguiria. Mas se você pegar minha filhinha de 2 anos e meio e trazer aqui agora e falar assim, meu filho, é o seguinte, esse serzinho aqui que chegou na tua vida faz 2 anos e meio, que eu sou louco por ela, você daria a vida? Na hora. Na hora, sim, na hora. Está entendendo onde eu quero chegar? Parece que a gente canta que faz tudo por Deus, a gente lê a palavra de Deus, mas a gente não consegue ser tudo para Ele. É esse ponto que a palavra quer te trazer essa manhã. É esse ponto que nós queremos te levar como identidade. Senhor, o Senhor é tão meu, o Senhor é tão a mim, que agora eu quero doar tudo para você. Inclusive a própria vida. Inclusive a própria vida. Porque Deus, quando deu o Filho dele, ele deu tudo para nós. Quem dá o Filho, dá o quê? Tudo. Aleluia. Tudo. Deu tudo para nós. E a cruz, meus queridos, é uma demonstração de que ele foi tudo para mim e para você. Ah, Modesto, mas não é fácil. Não é fácil e tudo. Não é fácil ir até o fim. Não é fácil. Eu sei que não é fácil. Não foi fácil nem para Jesus. Jesus teve dificuldade de ir até o fim. Sabia disso? Teve dificuldade até o fim. E aí quando ele foi ali para o Getsemane, naquela dor do pecado nosso sobre ele, ele olhou para cima e falou, Pai, por favor, se possível, passa de mim o quê? Esse cálice. Em outras palavras, Pai, é o seguinte, eu sei que eu devo fazer, Pai, mas o meu querer não quer fazer. Então por isso, por favor, se possível for, tira de mim esses pecados que estão machucando a minha vida. Eu não quero ir para a cruz. Só que, queridos, nós não somos frutos do querer. Nós somos frutos do dever. Jamais seremos frutos do querer. Não há em nós nada que quer o bem. Não há nada benévolo na gente. Nós somos frutos do dever. E quando nós nos jogamos no dever, e é nesse processo o querer vai nos restituindo, o querer vai nos modificando. Pare de achar que você vai querer fazer o bem por si só, que você vai querer ler a Bíblia por si só, buscar Deus por si só. Não tem, em nós não há essência boa, só a ação do Espírito em nós. Então nós somos frutos do dever, nós vamos porque devemos fazer. E no processo o querer vai nos modificando com a identidade de Deus em nós. O Pai não respondeu Jesus. Jesus foi para a cruz, até as últimas consequências por mim e por você. Sabe, queridos, o que é esse dever? Você não quer ficar casado todo dia, não. Eu sei disso. Você não quer criar seu filho todo dia. Diz que você fala, meu Deus, tira de mim essa criança, não é assim? Você não quer o trabalho todo dia. Você, às vezes você cansa de tudo. E quando você cansa de tudo, você chuta para o alto. Não, não dá para desfazer de um filho. Não dá para lidar com um casamento como se fosse um jogo. Você lembra da cruz de Cristo. Você lembra que você é filho do dever. Porque ele falou assim, ó, se você me ama, se você quer me seguir, faz o quê? Toma a minha cruz. E faz o quê? Toma. Segue Jesus ali numa prancha, num cavalo, num carro. Não, você segue com uma cruz. E esse não é um discurso que está dizendo assim, olha, você tem que sofrer. Não,
Isso é um discurso resiliente. Que insistência de entender quem você é. Para eu me manter no matrimônio, para eu me manter num compromisso entre amigos, pela minha fé, queridos, por si só eu não consigo. O dever sozinho, ele machuca, porque é o dever moral. E o dever moral está em decadência na história da humanidade. A moralidade acabou, queridos. Está acabando tudo, tudo pode, tudo é lícito. Então amor é uma coisa, sexo é outra. O mundo está em conflito consigo mesmo, porque não tem mais valor. E se você ficar baseado nesse dever moral, você vai falir espiritualmente. O que eu falo para você essa manhã é sobre um dever transcendental, que é a ação do divino no humano, que é a ação do Espírito em você. Eu não falo para você viver uma vida enclausurada onde você não queria estar. Eu falo para você ser libertado pelo poder do Espírito Santo de Deus, que isso é real e possível. Nós precisamos glorificar o Pai, queridos, porque Deus está mudando nossa identidade. Nós vamos glorificando Ele cada vez mais, com o nosso corpo, com as nossas posses, com as nossas escolhas. Glorificar o Pai. Jesus foi até as últimas consequências. Eu quero finalizar com você uma coisa. Pior do que não chegar lá é quase chegar. Isso é triste demais, demais. Uma vez eu contei aqui, eu acho, uma experiência da minha esposa que ia fazer um concurso público. E ela estudou 3 meses ferrenhamente. Nem me via em casa. E ela estudava, estudava. Eu quero passar nesse concurso. Falei, tá bom, então vou te apoiar. E ela preparou tudo no domingo pela manhã. Separou o caderninho, separou as coisas. Sabe assim, se organizou inteira. E falou, amor, eu quero chegar uma hora antes. Porque eu quero chegar lá, conhecer o lugar. Eu quero ir fazendo, eu quero me preparar. Falei, tá bom. O lugar era um pouco longe. Saímos uma hora e pouquinho de antecedência. Fomos até o lugar, eu parei em frente ao colégio. Mas eu lembro que antes de parar em frente ao colégio, eu virei a esquina assim e eu vi um cara fechando o portão. Eu vi ele fechando o portão. E quando eu cheguei com o carro na frente, o portão estava fechado. Ela desceu, a gente achou estranho, pouca gente na frente. Aí a gente bateu naquela coisinha que tem no portão da escola, né? Aí o cara colocou a cara lá fora e falou assim, já fechou o portão. Ela falou, como? Falta uma hora somente. Ele falou, não, filha, é horário de Brasília. Esqueceu desse detalhe. Ela veio assim, minha esposa não é, eu sou chorão na casa, ela não chora para nada. Nem no casamento nós ela não chorou. Até fala com ela até hoje sobre isso. Chora para nada, mas ela voltou daquele momento ali, chorando desesperadamente. Entrou no carro e sentou assim, eu me preparei por tanto tempo para nada. Tentei acalmá-la, calma, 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 mas não adiantou. Ela falou, cheguei tão próximo, amor. E ela diz assim, ó, você lembra, a hora que nós viramos a esquina, o portão estava aberto, o cara acabou de fechar. E ela falou pro cara assim, meu, abre, ainda falta 1 minuto e meio, né? Tipo, passou 1 minuto e meio, abre esse portão. Não, fechou, fechou, fechou. E quando eu penso nessa história, eu lembro, sabe de quem? De Judas, coitado. Ellen White comenta que Judas, se morresse 2 semanas antes, nós sentiríamos falta dele, como sentimos de Paulo, de Pedro e de João. Era um homem que andava com Deus, viu milagres com Deus. Isso é muito louco, gente. Alguém vê Jesus em pele humana, vê pessoas se levantarem, e melhor, a pessoa ser usada por Deus. Muitas aldeias souberam de Jesus pela boca de Judas. Olha que loucura isso. Judas pregou, testemunhou para as pessoas. Mas no último minuto, Judas fraquejou. E a história conta que Judas não era tão mal assim. Judas fez uma pressãozinha com Jesus. Jesus falou assim, eu vou reformar o reino dele. Está demorando demais ele se tornar rei. Eu vou entregar ele, quando eu entregar ele, ele usa os poderes e ele não vai ser morto. Olha que lógica bacana, bem humana, mas, né? Olha o que é viver com alguém como Deus e não ter a consciência dele, nem a identidade dele. Você pode andar com Deus e não ter a mente de Deus em você. Isso é muito grave. Essa manhã eu te clamo em nome de Jesus. Eu quero que você entre em crise existencial, que você entre em crise, para que você entenda que você precisa parecer mais com Jesus todos os dias. E Paulo diz que isso é uma escada, que eu me aproximando, eu chego lá um dia com ele. Para mim o pior momento de Judas é quando ele adentra no pátio ali. Jesus está sendo açoitado já no pátio.
Ele adentra no pátio e ele olha para os guardas e diz assim, ó, é sangue inocente, para com isso agora, por favor, para com isso. Os guardas ignoram ele. E ele tira a estola com as moedas que ele recebeu, que ele se consumiu ali, né? Que ele, foi um consumo aquilo ali, ele se perdeu no consumo da vida dele. Talvez Judas queria muito mais do que ele podia ter, então ele começou a fazer o quê? Coisas erradas, para se dar bem na vida. É uma notinha falsa aqui, é um negocinho ali, ele começou a se corromper com tudo isso. E vender Jesus só foi apenas o ápice, ele já fazia antes. Olha que loucura isso. Pouco a pouco ele fazia. E ele tira aquela estola ali com as moedas, ele joga no pátio assim. E os guardas dizem assim: o que eu tenho a ver com isso, se ele é inocente? E antes de sair, Judas se ajoelha, olha para o rosto do mestre ensanguentado no chão e fala assim para ele: mestre, sai daqui. Jesus responde para ele assim: é para essa hora que eu vim. É para essa hora que eu vim. Eu acho que não tem coisa pior na vida do que alguém te trair assim, né? Te machucar no último minuto ali, na hora que você mais precisa. Não é assim? Você está às vezes numa situação tensa da sua vida, parece que não pode piorar, aí piora porque alguém que você gosta está ali do seu lado, que teria tudo para te ajudar, está te traindo. Acho que foi a arma mais suja da cruz que o diabo fez contra Jesus. É usar o próprio Judas, o seu discípulo, para traí-lo. Jesus saiu dali e foi pelo dever para a cruz do Calvário, para libertar você de você mesmo essa manhã, em nome de Jesus. A cruz é essa possibilidade. A cruz que nos traz a possibilidade de sermos transformados todo dia. Só que vou dizer uma coisa para você agora, ouça isso. A cruz não é um amuleto. A cruz não é uma reza. A cruz é o sangue de Cristo que tira o pecado do mundo. E Deus quer tirar o pecado da sua vida pelo sangue dele. Meu pedido essa manhã, em nome de Jesus, que você seja batizado pelo Espírito Santo. E a partir de hoje seja fruto do dever, queridos. Que o dever movimente seu coração. Que passo a passo Deus vai constituindo em você o querer e o efetuar. Que é isso que Ele quer para você. Eu estou há 11 anos aí no fruto do dever. Já me machuquei muito, já apanhei muito, mas é tão bom saber que está no lado certo, no caminho certo, com a pessoa certa, Cristo Jesus. Porque eu estou buscando êxito na minha história com Deus e não sucesso. O sucesso vai passar, mas o êxito, ele é construído na cruz de Cristo. Nós vamos ouvir uma mensagem musical agora pela minha amiga Mari. Eu quero que você que está aqui na nave da igreja nos ouvindo, nos vendo, você que está aí na web, nos acompanhando, eu quero que você mentalize aí a letra dessa música. Que você rasgue seu coração, Deus, e fala: Senhor, a minha fé não é suficiente para ir a lugar nenhum contigo. Ou a minha fé, ela vai até um certo ponto, mas eu preciso ser inteiro. E ser inteiro é o Senhor estar em mim todo. É um processo. E você precisa começar ele hoje aqui com Deus. Fala com Deus no seu coração, depois nós vamos orar juntos aqui. Deus abençoe você. Na cruz, tudo que passou.
expôs por mim. Se entregou em meu lugar e me deu uma nova chance. Eu vou recomeçar. Vou deixar na cruz. Possibilidade de recomeçarmos essa manhã. Essa manhã nós entendemos, Senhor, que sem Ti nada somos, nem podemos nos tornar. Que a nossa identidade tem a ver com aquilo que nós construímos ao Seu lado. Por favor, Senhor, seja sobre nós com a Tua unção. Transforma a nossa vida, Pai. Nós precisamos de um milagre aqui essa manhã. Nós estamos cansados de errar e às vezes não avançar contigo, Senhor. Nós queremos ter uma consciência espiritual contigo, que nos leva um relacionamento íntimo, nos transformamos dia a dia, Senhor, ao teu lado. Pai amado, nós colocamos essa manhã na cruz toda a nossa vida, Senhor. As nossas tendências, os nossos pecados, as nossas frustrações, as nossas marcas. Toma tudo em tuas mãos, refaça em nome de Jesus, Pai. Nós queremos te amá-lo, Senhor, acima de todas as coisas.
por favor, eu te clamo que nos livre dessa vida de chegar próximo, mas não o suficiente. Nós não queremos ser igual Judas, Senhor. Foi tão próximo, tão junto, mas não o suficiente. Nós queremos te entregar, Senhor, totalmente. E nessa manhã, em nome de Jesus, qualquer coisa que impeça essa entrega, que o Senhor possa nos tirar, Senhor. Coloque em nós o dever de entender que esse dever, ele é transcendental em nós. É um dever em Cristo na humanidade, é um dever em Cristo em nossa vida. Que a partir desse dever, nós vamos nos santificando, nos transmudando e nos tornando cada vez mais igual a Ti. Cura o teu povo, cura a tua igreja. Que naquele dia, quando os céus se abrirem, nós possamos ver a tua face. Vai ser um grande dia, Senhor. Mas até lá, o toma em tuas mãos, o toma em teus braços, Senhor. Nós precisamos de auxílio. Sem ti nada somos. Dá-nos a tua paz, que só o Senhor pode nos dar. Obrigado por esse momento. Abençoe cada pessoa que está na sua casa agora vendo, em algum lugar remoto. Que cada palavra que dita, compartilhada do alto, possa perpetuar em cada coração que está ouvindo essa mensagem, Senhor. Nós te louvamos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você. Nos encontramos aqui no próximo e último sábado sobre a série Identidade. Templo teu.